Ok, bem-vindos a mais um vídeo. Como vocês sabem, eu gosto logo de ditar aqui especificações. Estas são as especificações deste carro Ioniq 5. N, 600 cavalos, 650 cavalos no modo Boost, 400 atrás, 200 à frente, no modo Boost 25 mais para ali, 25 mais para aqui, 2200 kg, não é propriamente leve, mas vem com uma bateria de 84 kWh, bastante otimizada para uso intensivo, vem com umas jantes gigantes de 21 polegadas, pneus 275, Pirelli P0, com uma aderência espetacular, já vão ver no teste da condução, no meu sorriso. E uma porrada de outros testes que mais ninguém fez em relação a este carro, porque é virado para os entusiastas, para os puristas, e ninguém provavelmente quer saber qual é que é a autonomia real, mas eu fiz esse teste. Olha, já fizemos 300, 301 km. O giro é que eu já estou a começar este vídeo quando eu já fiz tudo aquilo que vocês vão ver e estou a adorar. Muito bom, mais coisas. Agora, teste de autonomia e provavelmente uma das últimas coisas que a malta quer ver deste carro. Estou agora na autoestrada a manter o limite de velocidade nos 120, depois vou passar para a nacional, também tentar manter o limite de velocidade de 90 km/h. Estão 28 graus lá fora, ar-condicionado está ligado. Comecei com 2851 km, a bateria estava a 100%, supostamente estou aqui com média na casa dos 21 kWh. Tendo em conta o tamanho da bateria de 84 kWh, supostamente vou chegar ali perto dos 400 km se mantiver este ritmo. Ou seja, vejo este cenário ser útil para a malta que está a pensar comprar este carro e passado um ano da novidade, de andar aqui sempre a fazer launch controls, de boosts, NGB, desta coisa aqui da Hyundai. Carro dia-a-dia, viagem, quantos quilómetros é que podem contar com esta bateria de 84 kW? Duas curiosidades, o Head-Up Display, se eu puser uns óculos com lentes polarizadas, não consigo ver quase praticamente nada. A outra curiosidade é quando eu faço o pisca para o lado direito, aqui este círculo passa a mostrar a imagem da câmara do lado direito. A mesma coisa para o lado esquerdo, mas continuo a ver ali os contaquilómetros, a velocidade que eu estou a ir. É útil para nós visualizarmos assim os ângulos mortos. Está bem. Olha, e o cruise control parece que estamos num Tesla. Mantém na faixa, mantém a distância que nós definirmos aqui para o carro da frente. Olha, está-me a dar agora aqui o alerta para agarrar com mais força o volante. Olha. Ah, e estou a fazer este percurso em modo eco. Pode ser que ajude. Lamentavelmente, se dermos início a uma navegação, ele não nos dá indicação de quanta percentagem de bateria é que chegamos ao destino. Pena. Olha, agora aqui uma coisa engraçada. No modo eco, ele mete a suspensão no modo mais suave. E de nenhuma maneira eu sinto que estou a andar num carro de 600 cavalos, 2 toneladas e 200, com uma jante de 21 polegadas. Passei agora ali numa parte com alguns buracos. Até me estava a encolher. Pensava que ia, ai caraças, ouvir isto aqui, tipo, muito a rijo. Não, dia-a-dia também é possível neste carro. Provavelmente mais outra coisa que ninguém quer saber deste carro, mas pronto, pode ser um carro super civilizado e até entediante andar no modo eco. Agora, mesmo no modo eco, deixa lá ver, se eu quiser agora ultrapassar este gajo, senti, ui, caraças, ei, continua a ter aqui uma boa resposta se eu carregar aqui no acelerador. Nem precisei de mudar aqui nos modos de condução, passar para o Custom ou então para o Sport. Mesmo no modo eco, ele continua a mostrar que é um desportivo. Olha, e vejam aqui uma coisa. Não sei se estão a reparar, está aqui um aviso. 70 km/h, 2,6 km, agora 2,5 km de distância. Ou seja, isto é feito mesmo para a malta avariada, que gosta de dar assim umas voltas assim nas nacionais e tudo, mas está constantemente atualizado em relação aos radares para nós termos cuidado. Aqui a 2 km não posso estar a fazer esta ultrapassagem que eu agora atingi os 102 km/h. Foi a exceção, foi por causa aqui de uma ultrapassagem. Eu tenho estado a manter os 90 km/h na nacional. Muito fixe para isto, muita fixe. Tem sempre um apito assim, parece tipo um sonar. Olha, olha, está ali. Olha, é um radar da média da velocidade. E ainda por cima é os da média da velocidade. Já está atualizado para esse tipo de radar. Agora vou ter que manter mesmo aqui os 70 km/h. Vai-se portar bem no teste de autonomia se houver mais radares destes. Agora, uma das coisas que vai ser mais difícil para eu conseguir transmitir neste vídeo. Mexer em tudo isto
botões, funções, displays. Malta, vou interromper porque vejam isto. Só esta parte a falar dos displays, dos botões, as funções, os modos que vocês conseguem configurar este carro, tem 24 minutos. Ou seja, resumidamente, é demasiado confuso. Existem submenus que fazem a mesma coisa dos primeiros menus, mas com coisas assim escondidas. Os consumos que vocês estão a fazer não nos dão indicações dos kWh por cada 100 km, nem dar início a uma viagem sem fazer reset cada vez que vocês desligam o carro. Ou seja, é uma grande confusão. Mas, por outro lado, adoro as configurações que vocês conseguem fazer para tornar este carro ao vosso gosto, de acordo com a vossa condição. E outro resumo é basicamente isto. Mas por um lado, gosto destas personalizações porque parece que estamos a entrar aqui e estamos a mexer num carro especial. Agora, em relação ao design, eu quero fazer aqui um exercício. Se eu pusesse esta imagem em preto e branco e pedisse à minha câmera Oneman para fazer zoom para trás, versão sem ser N, versão N, as diferenças e estas anotações assim em cor de laranja, estas saídas assim das rodas que dá aqui um ar assim ainda mais imponente ao carro, estas ventilações para termos aqui depois uma melhor refrigeração dos travões, quer seja na parte da frente, quer seja na parte de trás, aqui com uma pequena asa aqui nesta saia aqui lateral, com esta assinatura assim cor de laranja, quase passava despercebido da versão N para a versão sem ser N. Claro que a parte de trás temos aqui um difusor de ar gigante para ajudar depois na estabilidade, principalmente porque esta versão chega a 260 km por hora. Temos aqui o que parece ser um aileron, mas na realidade é tipo quase duplo. Temos a parte da asa superior que ajuda depois a trazer ainda mais downforce. E depois ainda existe por baixo dessa outra parte para ajudar nessa aerodinâmica. O Ioniq 5 eu já achava giríssimo. Este, sem dúvida nenhuma, mantém essa linguagem com um aspecto muito mais agressivo. Mas eu fiz aquele exercício inicial, se vocês quiserem depois pintar isto só apenas uma cor, provavelmente passa despercebido, tal e bem, o outro não passa despercebido, mas passa despercebido da maneira que o outro passa despercebido. Acho que está muito bem conseguido. Jantes 21, 275! Ok, agora isto é aquela parte que eu vou mostrar a vocês, mas espero que o stand da Hyundai, que é o primeiro vídeo que eu estou a fazer para a Hyundai oficial aqui em Portugal, não veja! Eles mostraram-me lá um Hyundai que tinha sido emprestado a jornalistas com os pneus completamente comidos. E eu vou aparecer com ele como se estivesse a andar. Dê-me só esta subida agora. Devia estar a fazer isto com o Jeep. Ah, mas pronto, isto é 4x4. Malta do Hyundai, não me penalizem. Foi só para conseguir trazer ali a thumbnail e falar do design deste carro num cenário giríssimo, aqui no Arrozal, no meio do Alentejo. Agora, em termos de insonorização, ouçam aqui uma coisa. Não vou dizer nada. Vou abrir agora os vidros. E está uma barulheira lá fora. Acho que é uma rebarbadora, sei lá o quê. Fechar. Vidro duplo. Olha, e acabei de descobrir aqui uma coisa, que é o meu primeiro contacto com esta característica e está a ser tão satisfatório. Os bancos, tanto do condutor como do pendura, são ventilados. Epá, está-me a saber tão bem. Acabámos de vir ali das filmagens do design no exterior, até se me desligar o ar-condicionado. Eu sei que para muitas pessoas isto não é novidade nenhuma, mas para mim é. E está-me a saber tão bem. É isto? Ah, não dá para desligar o ar-condicionado, tem que estar no mínimo, mas depois podemos ativar, ou então podemos ativar a ventilação. Pronto. E é ar fresco, não é só a ventilação, é mesmo o ar, utiliza o ar do ar-condicionado. Pronto, eu sei, já tanto tempo de antena só para os bancos ventilados, mas pronto, é novidade, estou a gostar e é o meu vídeo e eu mostro estas coisas. Pronto, tchau! E agora, quando me aproximar dele, os puxadores das portas vão abrir e vai dar aqui alguma luz, cenário giríssimo, Portecines. Olha, tadã! Reparem, olha ali as luzes nos bancos da frente. É um pormenor engraçado. Estavam assim recolhidos, agora temos acesso a eles. Se deixarmos ter aqui bateria, há umas chaves físicas para nós inserirmos aqui e abrirmos este carro. Agora, se ligarmos as luzes, realmente este carro marca pela diferença simplista, retilínea, e destes retângulos, quer seja nos piscas,
quer seja nos mínimos, quer seja nos médios, quer seja nos máximos, já vos mostro depois a iluminação a andar, mas tem aqui uma assinatura muito característica deste modelo. Atrás, anda câmara woman! Temos à mesma esses retângulos, gosto assim também dos piscas e depois temos aqui esta tira interrompida pelo porta-bagagens. Já agora, deixa lá ver se o porta-bagagens tem iluminação. Também tem uma decente, um bocado fraquinha, mas pronto, ainda tem aqui iluminação na parte de trás. Interior, Jesus, um cockpit de... Jesus, isto intimida completamente. Olhem-me só, para a malta que estava preocupada que iríamos perder botões no futuro, precisam de um curso para saber o que é que este carro faz em cada um dos botões. Uma das coisas que eu queria mostrar são estas luzes assim agora que estão azuis aqui destas colunas Bose e daqui dos puxadores da porta. Eu sei que dá para mudar. Nunca mais vamos para casa, porque agora eu vou tentar procurar onde é que nós conseguimos mudar estas luzes. Luminosidade. Olha. Assim desce. Assim aumenta a intensidade. É, mas no nível máximo não é assim muito intenso. Vermelho, roxo, muito yoga style, amarelo, laranja. Está bem. Isto é o que podem esperar à noite. No exterior e no interior. Mas outra coisa, a minha estava a elogiar o espelho, quer seja do condutor ou do pendura, é gigante, ótimo para as senhoras estarem a retocar a maquilhagem e a luz por cima também tem um brilho super intenso. Durante a noite, este retrovisor existe muito grão, a qualidade desce, prefiro utilizar o espelho. Está bem. Bagageira. Eu ainda ando indeciso se sou fã destas aberturas assim automáticas ou não. Eu diria que tenho uma boa capacidade e facilmente ia de férias com as minhas duas filhas e a minha mulher. Ainda sobrava provavelmente aqui espaço. Ainda temos aqui um compartimento na parte de baixo. É pequenino, mas dá para levar e mais umas coisas. Esqueci-me das coisas cá fora. Outra vez, fecha. Na porta do condutor não quiseram aqui reinventar a roda, bastante convencional, bastante prático, regular a altura dos espelhos, os botões das janelas também têm boa qualidade, como podem ver, duplos vidros que ajudaram bastante no isolamento, fixe. Temos aqui várias luzes depois que indicam o estado do carregamento, AC 11 kW, DC 240 kW, bastante rápido. Fecha, empurrar, é só empurrar, forçar. Yep. Em relação à posição de condução, eu acho espetacular, consegue-se moldar a qualquer tipo de pessoa, tamanho. O volante também gosto muito, tem aqui umas costuras com um fio assim azul, depois temos aqui uma quantidade de botões e este botão assim vermelho está sempre aqui a chamar tipo what does this button? Mas para o ligar vocês precisam aqui de um doutoramento. Abrir a porta de carregamento é aqui na lateral e vocês ainda conseguem depois ajustar aqui a altura das luzes. Adoro estas baquinhas, tão fixes. Puxador da porta, super fácil de aceder e abrir depois a porta, fixe. E depois a consola central, temos aqui uma porrada de rumos bem definidos, ainda temos aqui um pequeno compartimento aqui no apoio do cotovelo e vejam, agora temos aqui a possibilidade de pôr aqui duas garrafas de água, se eu não quiser nada disso, tal, tal, e fica aqui um rumo super espaçoso que algumas coisas vão ficar ali perdidas, este buraco. Depois, se eu quiser pôr aqui uma garrafa de água, tal, outra garrafa de água, pronto, é assim. E, vejam isto, temos aqui carregamento wireless, mas não é um carregamento wireless qualquer. Supostamente, quando está aqui a carregar o vosso telemóvel, a placa aqui atrás é ventilada e mantém a temperatura do vosso telemóvel fresca. Duas USB-Cs, eu calculo que esta seja mais rápida. Depois, mais outra porta de USB-C, uma convencional de 12V e na parte de trás ainda temos mais duas portas de carregamento USB-C. O espelho retrovisor pode ser utilizado assim como um espelho normal ou então, pau, utilizar a câmera de trás durante o dia é útil, mas faz assim um pouco de confusão porque vocês normalmente estão habituados, cada vez que olham para o espelho têm que olhar assim para o infinito para a vossa visão focar assim no carro que está lá tipo 50 metros ou 30 metros atrás. Neste caso, quando vocês acionam isto, os vossos olhos estão focados neste objeto para conseguir visualizar na parte de trás. Durante o dia é útil,
À noite, não tanto. Pá, super espaçoso. Para vocês regularem a ventilação, é aqui no pilar B. Os vidros das portas são escurecidos e ainda tem depois aqui uma pequena tela que vocês podem pôr para ter aqui as vossas crianças a dormir na parte de trás e não estarem a apanhar com o sol, ou simplesmente ainda mais privacidade. Pode levar três pessoas aqui atrás, ou então ter este descanso aqui de braço na parte de trás. E os bancos, acho que são ótimos para aguentar aqui uma viagem. E vejam, um espaço, quer seja na cabeça, quer seja dos joelhos para o banco da frente, super confortável. Uma curiosidade! O banco da frente, supostamente para a versão normal, é ligeiramente mais baixo. Mas não se enganem, olhando para outros carros, estou sempre ligeiramente mais alto que qualquer outro carro. Então, se eu passar do Model 3 para este, sinto que estou aqui realmente num SUV. O som é espetacular! É espetacular destas colunas Bose. Ou seja, como possível cliente sentia que tinha aqui um carro de 80 mil euros em relação ao interior deste carro, talvez não em comparação com alguns modelos, mas em comparação com Model S, custam também esses valores, sim, mas é no interior deste carro que vocês estão a pagar esses tais 81 mil euros. Por falar no interior, deixa-me lá ver. Debaixo do capô da frente não temos nenhuma franca. Tadã! Uma capa, líquido de refrigeração, líquido para os limpa-parabrisas, uma abelha morta, fácil acesso à bateria 12 volts, boa, e coisas de carros elétricos. Tá bem. E não sei se repararam, já houve aqui um pequeno acidente, carros testes, malta estica-se, rumos, mais arrumo aqui na porta do condutor, relativamente pequeno, mas pronto, sim, não acumulam porcarias. Ah, aqui outra coisa, nada acessível, já nem me lembro onde é que aquilo fica. Podemos definir o limite de carga, neste caso tem estado nos 100% por causa da minha viagem, mas podemos pôr nos 80%, que é o recomendado. Próxima hora de partida, definição de carregamento, limite de carregamento, definição de utilização de eletricidade, uma porrada de coisas, mas noutro menu que é difícil chegar a ele. E reparem no display, agora está no modo N-Drive, o modo convencional é assim, depois clicar aqui no botão N, passa para aquele modo assim mais agressivo e até o Head-Up Display, não sei se consigo mostrar, fica diferente consoante essa vossa configuração. Gero 100, vamos lá ver como é que se porta. 1, 2 e... Ei, já estava 100, porra. Mas está com o modo da caixa de 8 velocidades, que supostamente é mais lento. Ok, mesmo cenário, consegui desativar o raio da caixa. Gero 100, 1, 2 e... Ei, chaval! 15, pronto, já estava. Chefe, falta. Bem, é assim, este carro do 0 ao 100 não diferencia nos números para o Model 3 Performance que eu tenho. Ou seja, 3.5 do 0 ao 100, no modo Boost 3.4. Por essa décima acho que não vale a pena. Mas, se tiver a caixa ativada, a caixa de 8 velocidades, nesse modo já me parece mais rápido. Sem ter essa caixa de 8, com a rigidez deste chassi, a configuração, a suspensão, parece que é meio segundo mais rápido que o Tesla Model 3 Performance devido a essa rigidez, porque cada vez que eu faço esse arranque com o Model 3, a parte da frente levanta, a parte de trás afrouxa. Epá, não. Não é a mesma coisa. A velocidade que chega aos 100 km por hora é praticamente igual, mas quando acelera parece que fica a olhar assim para o céu, quando trava, afrouxa assim demasiado, parece que estou a ver aqui os primeiros metros à frente do carro, a curvar, a suspensão, todo esse feedback. Não é a mesma coisa. Mas a posição de condução, este sinto bem mais baixo. Neste viu-se que nasceu em pista. Ok, tudo o resto super interessante sobre este carro. Agora, a parte mais importante, como é que ele se porta com uma condução mais agressiva. Primeiro, antes de começarem, vocês vão ter que desligar aqui umas assistências de condução. Alerta de limite de velocidade, segurança, segurança frontal lateral, segurança de vinho, falando de morto, refém de segurança, motor de condução, aviso alerta do condutor, está na faixa ou não, está a tempo ou não. Porque senão recebo aqui tanto alerta. Motor Sport Plus, direção Sport Plus, suspensão Sport Plus, é LSD, ou seja, diferencial autoblocante, mas uma simulação eletrónica também está no Sport Plus, ESC está no normal, vou deixar isso, AD no Sport. E vou começar aqui com os sons que vocês conseguem ouvir. Isto é o Ignition, é pá, que simula aqui um V6 turbinado, está muito bem afinado em relação
àquilo que vocês pressionam aqui no pedal e o som transmite das diferentes colunas, destas colunas que mandam um som brutal da Boss. Vamos ativar aqui as patilhas, agora está no modo automático. Olha, olha, olha. Uou. Viram? Aquela pequena interrupção desta simulação, uma caixa de 8 velocidades com dupla embreagem, super rápido na mudança, virtual. Mas tenho a certeza absoluta, se entrasse aqui alguém que fosse entusiasta em relação aos carros desportivos e andasse neste modo, ele acreditava que estava a andar tipo um carro de 3200 cilindrada com uma caixa. Vê-se mesmo que este carro nasceu de um senhor, que eu não consigo dizer o nome, mas eu sei que veio da secção M da BMW e depois andou vários anos a afinar este tipo de carro na pista de Nürburgring. E para mim está de parabéns, porque acho que trouxe aqui um verdadeiro desportivo para entusiastas. Eu andei a ver vários vídeos e a maneira como eles afinaram a carroceria, o chassi, com mais pontos de soldaduras, mais 40 e tal, e uma rigidez de mais 10 a 15% a mais em relação à versão 5 sem ser N, não partilha em nada com essa versão quando chega à suspensão. Acho que eles fizeram um verdadeiro milagre em relação a este carro, que, atenção, tem 2 toneladas e 200 kg, ou seja, entre 40 a 60 kg a menos que o Model S, com um pack de baterias de 100 kWh. Duas pequenas comparações para vocês terem uma ideia da presença deste carro. Primeiro, jantes 21. Só ao pé é que nós conseguimos ter uma escala. Mas, vejam, isto é uma tampa dos olhos da minha mulher. Jante 16 comparado com este pneu. Jesus, parece uma roda de brincar. E depois, o Tesla Model 3 ao pé dele parece pequeno. Ah, bem, acho que é um exercício engraçado só para terem uma noção da escala. Mas há alguma história aqui engraçada. Com este carro eu não tive essa sensação. Eu fui um dos primeiros portugueses a testar o Model S. Peguei em mim, comprei um bilhete, mais um amigo meu. Fomos até à Suíça e fiz um test drive do Model S. Até tenho um vídeo que vocês podem ver. Eu acho que ainda falava em inglês. Testei aquela entrega de binário brutal. Mas, epá, senti que o carro era pesado. O Tesla Model 3 Performance que eu tenho, já fui com ele para a pista e também senti esse peso. Fazia 2 voltas no Estoril e, passadas essas voltas, sentia logo que a travagem já não era a mesma coisa. Não travava. Curvas também, faltava suspensão e as baterias também acho que depois acabavam por sobreaquecer. Este carro não acontece nada disso porque existe aqui uma afinação não só na travagem regenerativa para estar super bem disseminada na travagem física, que parece que vocês estão a utilizar a travagem destes discos gigantes nesta roda de 21 polegadas, mas não, muita dessa travagem é força regenerativa para voltarem a pôr energia no pack de baterias. E o pack de baterias está super bem refrigerado para aguentar não uma volta no Nürburgring sempre a aviar fruta, as 2 voltas no Nürburgring, sempre a rasgar pano com um gajo que eu acompanho, que é o Misha, e ele disse isto em relação a este carro. Like, wow, this was so much fun. And this was one of the best laps of my life. E vindo dele, pá, significa muitíssimo, porque ele já testou todo o tipo de carro, independentemente da motorização, do combustível, hidrogênio, gasolina, diesel, eletrões. Epá, ele gosta é de andar rápido e eu concordo com ele nisso. Ainda bem que neste modo, com a suspensão rija, com um bocadinho de buracos, já não é nada confortável. Ainda temos aqui o modo Evolution. Parece-te num carro de Fórmula 1, num protótipo. Agora estou a morrer na terceira, se eu carregar não tenho aquela resposta se eu tiver tipo em segunda. Ou seja, simula na perfeição a caixa, a mudança que vocês vão, a rotação que vocês têm, que os entusiastas repeliam o mundo da mobilidade elétrica. E neste consegue corrigir através da simulação do Red Pill, Blue Pill. Passando para o Supersonic, simula como se vocês estivessem num avião, num F-16, F-23, F-22. É assim, qualquer um destes 2 sons, eu não gosto. Se eu tivesse que andar, andava sempre no Ignition, mas neste, ouçam, ouçam. Ouvi
virou, ele simulou um sonic boom, como se tivéssemos ultrapassado a velocidade do som. Outra vez, outra vez. Olha que sorriso que eu tenho na cara, pá, é giro. Parece que estamos um pouco assim, tipo num simulador de um jogo, mas na vida real. Passar aqui para o Ignition outra vez, baixar assim um pouco o volume do som. Olha. Cortou a potência porque cheguei ao limite das rotações. Por um lado, eu não percebo porque é que o limite de rotações neste carro é até às ali 7500 rotações. Estou agora na segunda, aqui com o turbo. Pronto para disparar, se eu carregar, tem uma grande resposta. Agora, se eu passar para, tipo, por exemplo, estou aqui distraído, estou na quarta, mudança, carregar, já não tenho nada, simula na perfeição todas essas falhas da caixa e vantagens de ter uma caixa de 8 velocidades. Tudo em prol dos entusiastas, dos puristas, manter a alma viva desta batalha com a caixa e o condutor, que daqui a uma geração vão olhar para este carro e pensam, pá, que coisa mais parva terem feito. Vá lá não terem aqui feito assim tipo uma caixa manual, também de 6 velocidades. Se calhar a Hyundai anda a preparar depois isso. Eu que já vivo com um carro há mais de 5 anos, e eu sou geek, mas também sou entusiasta, sou curioso em relação a tudo o que seja velocidades, gosto de andar rápido de vez em quando. Há mais malta como eu, geek, que olha para esta máquina como um objeto de desejo brutal. Eu acredito também que os puristas e entusiastas vão gostar muito, principalmente se testarem e fizerem um test drive com este carro. Isto mete um sorriso. Eu não gosto de carros de caixa automática, mas isto dá um sorriso. Dá, não dá. E atenção, ele é todo bem petrolhead e bem, só gás. Eletrões é para. Pronto, para os figurinos. Exato. Aí, tira-me este tom, isto é horrível, mano. É, não é? Yeah. Então, pera. Mete ao duas, filho. Sabes o que é este som? Quando passas a barreira do sol, é isso. Conheço isto bem, eu sei que esta é apertada. Ah, sacana. Foda-se. Uma coisa é, sou eu a fazer, agora com outra. Ah, sacana. Viste a dela assim de traseira? Já. Eu senti. Curti, meu. Ali, aquela situação. O gajo está. Vai-te lixar. Foda-se. Se tu compravas este carro, se pudesses, e deixavas o descombustão. Não. Deixavas, vai-te lixar. Não consigo chegar à câmara. Eu sempre concordei com os carros elétricos do ponto A para o ponto B, para o dia a dia, é o ideal. Mas este não é do ponto A ao ponto B. É, não é nada. É, mas sempre há. Então, e são os outros também. Ou seja, ponto final no teste da condução. Entrega potência brutal. Chassi, suspensão divinal. Direção e feedback do volante. Gostaria que ainda fosse um pouco, ou pelo menos desse para configurar aqui um nível a mais na rigidez e no feedback em relação à direção. Em caso extremo, no modo mais soft, nunca andaria mesmo no modo eco. Grip destes pneus 275 da Pirelli, vocês vão precisar de muitos quilómetros até perceberem o grip deste carro. Pá, agarra tanto! Tanto fator diversão, fator utilitário, familiar, viagem, mundo da mobilidade elétrica, que ficou super interessante. Para o primeiro carro elétrico da Hyundai, acertaram tanto na fórmula. Baseado naquilo que agora que testaste, quanto é que achas que este carro pesa? Epá, isto deve pesar bastante. À volta aí 2 toneladas? À volta? Sim, 2000. Está bem, mas aquilo que tu sentiste? Ah, não senti isso. O carro está muito bem equilibrado. Tipo, isso, eu não senti o peso do carro. É. Portanto, se não soubesse nada de carros elétricos, dirias que este carro, baseado naquilo que testaste, quanto é que pesava? Ah, para aí, sei lá, 1400 kg, por aí. Aí é bem, pois. Yeah. É mesmo essa sensação, o carro está tão equilibrado, 2 toneladas. Sim. E 200. 2 e 200, olha, não fez nem problema. Olha, já fizemos 302 km, estamos com 15% e recebi ali um alerta para irmos carregar a bateria. Já não acredito nada que vamos conseguir fazer 350 km. 330 km. Se calhar chegamos mesmo aos 350. Mas nestes últimos quilómetros temos estado aqui a andar com um ritmo bastante mais moderado, à volta de 70 km por hora. 2% está-me a dar aqui 6 km de autonomia. Já não sinto
sinto que tenha aqui um carro de 600 cavalos, longe disso. Andei aqui às voltas, comecei com 2.851 km, estou agora com 3.203, contas, 352. Ou seja, neste carro, a autonomia que vocês vão ter é muitíssimo imprevisível. Eu acredito que no mundo real varia entre os 250 até 400 km, vocês tinham que andar mesmo muito lento. Eu andei assim um ritmo moderado, pista 150. O bom deste carro é que se vocês quiserem agora carregar em meia hora, conseguem carregar 80% desta bateria com carregamento rápido DC, 250 kW, espetáculo. Mas para casa são 1 da manhã praticamente. O vosso like, a vossa subscrição é super bem-vinda. Like, subscribe, essa coisa toda, mais coisas. E supostamente, reparem, existe altifalantes posterior. Vamos lá passar aí umas imagens, estar a passar com este carro por umas pessoas para ver o que é que elas ouvem. Não é nenhum Mercedes AMG com motor V8 ou V6. Epá, mas ouve-se. Quem não saiba qual é o carro, pensa que acabou de passar um carro a combustão, sem dúvida nenhuma. Ou seja, engana quem está lá dentro e quem está cá fora. Conclusão, já começa a haver aí uns projetos engraçados. Quer seja da Fiat com a Abarth 500e, quer seja agora um novo Porsche Macan, que eu também tenho muita curiosidade, e os reviews que têm estado a sair, têm estado a falar muito bem dessa versão. O Renault 5 também vai ter assim uma versão apimentada, mas este vai ser muito difícil de superar. Não só pelos tempos canhões que têm estado a sacar em qualquer tipo de pista, mas há certas pessoas que isso não quer dizer absolutamente nada. Preferem carros com caixa manual a caixas sequenciais, que supostamente vão ser mais rápidos em pista. Há malta que prefere, por exemplo, Mazdas, Miatas, para conduzir depois em pista, mesmo que andem lá a ritmos de Saxos Cups, mas têm preferência primeiro pelo fator diversão. Porsche GT3 RS também é um ótimo exemplo, porque temos depois GT2 que supostamente são mais rápidos, mas a malta prefere o GT3 RS. E este, o Ioniq 5N, pode ser esse tipo de dois carros, esse tipo de duas personalidades num só carro. Querem fator de diversão? Ligam a caixa de 8 velocidades, dupla embreagem. Querem um carro canhão para tirar tempos fabulosos? Track day? Desligam isso. E aguenta essa escáfia? Se aguenta 2 voltas no Nürburgring à volta de 8 minutos, aguenta 16 minutos em pista, metem a carga, 240 watts, e passado 20 minutos podem voltar para a pista, e provavelmente o que se vai gastar mais rapidamente são os pneus nesse track day, se vocês fizerem, vai tipo 4 sessões de 20 minutos cada. E pronto, as desculpas para os mais céticos em relação à mobilidade elétrica estão cada vez mais curtas. Este foi o vídeo, espero que tenham gostado, like, subscreve, essa coisa toda e ajuda imenso. É a primeira vez que a Hyundai me contacta oficialmente para fazer um review de um carro deles. Não estava à espera de ser assim um carro tão especial, se calhar um Kauai, essa coisa toda, mas adorei fazer este vídeo, espero que vocês também tenham gostado de ver este provavelmente longo vídeo. Like, subscreve, essa coisa toda, e vemos no próximo vídeo. Vá, tchau! Vá, agora és tu a conduzir. Vá! Ora! Isto é 4x4. Aqui! Desligamos o controle de tração. Vou libertar aqui um bocadinho de poeira. Poeira! Poeira! Está bem. Um bichinho deste não ia devolvê-lo todo cagado.